mineira Simone Fernandes trabalhava com artigos femininos, lingerie, malha, produtos delicados. E com uma crise de mercado, ela mudou completamente de ramo. Simone, que tipo de loja é essa? Uma loja de artigos para artes marciais e também decorativa. Eu vendo artigos de treino na arte marcial em geral, né, peças decorativas na linha japonesa, chinesa e na linha medieval. Quem é que vem aqui? Colecionadores, né, artistas marciais e os jovens que curtem desenhos animados, né, voltados para a cultura japonesa. Você mudou radicalmente, então? Com certeza, de um público feminino para um público completamente masculino em todos os sentidos. Essas são os famosos nunchakus, né, que são utilizados nos treinos de Kung Fu. Nunchaku geralmente é de madeira e de borracha, né? De borracha para quem está começando a treino e madeira para quem já está mais familiarizado com a peça. Como é que se fala? Não é chaco? Nunchaku. Nunchaku? Eu pensei que fosse chaco. Não, o nome certo da palavra é nunchaku. Ele é completamente voltado para o Kung Fu. É tanto que temos até o desenho do nosso famoso Bruce Lee em algumas peças. Eu tô vendo que você tem até estrelinha ninja. Como é que fala isso? Essas peças se chamam shuriken. Toda e qualquer arma de arremesso é considerada shuriken. Elas são usadas aonde, então? Elas são utilizadas, geralmente, em treino para praticante de ninjutsu. Ninjutsu? Exatamente. É uma das artes que tem tudo a ver com ninja e são armas próprias para arremesso. É uma no formato de uma estrela, a outra no formato de uma shuriken. Que espada é essa? Essa é a katana que foi usada no filme O Último Samurai, que é uma peça muito procurada por causa não só da beleza da peça, mas por causa da história dela no filme. Ela é uma cópia idêntica à que o Tom Cruise usou no filme O Último Samurai. De onde que vem essas katanas? Katanas, elas geralmente vêm da indústria chinesa. Engraçado porque katana é uma espada japonesa. Com certeza, é um paradoxo, né? Como no Brasil se usa muito produtos da China, é um paradoxo enorme, mas a fabricação, até por causa de custo, é feita na China. Agora, ela funciona normalmente? Ela tem corte ou não? É só enfeite? Essa é uma peça somente decorativa. Ela não tem qualidade para treino, porque é uma peça de treino, ela tem características muito mais abrangentes do que essa. Essa, por exemplo, é uma peça específica medieval, da qual vem um machado, vem um escudo e um capacete, que remonta completamente da linha da Idade Média. É só enfeite? Com certeza. A linha da Idade Média só tenho peças decorativas. Eu tenho peças do filme do Senhor dos Anéis, temos também a linha do Carlos V e Excalibur, que é uma peça muito procurada. Não, agora imagine uma coisa, você acha que um cara que compra uma espada dessa, ele vai deixar ali na parede somente? Ele vai querer brincar na sala e aí deve ser bizarro. Depende do maluco, né? Ele tanto pode deixar a peça apenas enfeitando o ambiente, como também querer destruir a sala da esposa. Não, ele vai querer manejar aquilo ali na sala e vai acabar acabando com vaso, com tudo. Tem umas pessoas dessas, assim, às vezes? Ah, não dá pra me saber, né? Porque não vou estar na casa do cliente pra saber o que ele apronta quando chega com as peças em casa. Se ele dorme com elas, se ele faz bagunça, se ele faz o que faria se ele estivesse na guerra ou num filme. As pessoas não acham estranho uma mulher vender armas?
Depende muito, existe ainda um certo preconceito. Por exemplo, se meu namorado estiver sentado ao meu lado e chegar um cliente que ainda não conhece a loja, vai direto na figura masculina. E meu namorado vira e fala, quem é a chefe é ela. Aí o cara fica um pouco retraído, mas quando ele percebe que eu entendo bastante do assunto, ele dá o braço a torcer e acaba ouvindo as explicações da boca de uma mulher. A princípio assusta. Eu acredito que sim, porque se os homens têm medo de mulher independente, imagina uma mulher que entende um pouco de armas.